Colorado dos anos 70 e 80. Ok, agora o que que está lá atrás? O que que pode poder, o que que pode pupa? Se o caminho com o sapatilha, aguenta. I'm sorry, I cannot do anything for you. Thank you.
Quebra essa bala. Mas não, vou de bom mole de rebentão.